Fala, capitão! Eu vim dos Estados Unidos aqui para fazer um conteúdo para você espetacular. Aqui, como você sabe, todo mundo adora motor de popa. E por que isso? A gente chamou a NX, que tem uma sede aqui bem grande, e também o Alan. O Alan, que é o CEO internacional de operações da NX Boats. Ele vai ajudar a gente a tirar essas dúvidas e eu vou mostrar para você, explicar, na verdade, por que o motor de popa ele é tão querido aqui, trazer esses números mais técnicos para você entender. Vamos lá testar uma NX aqui com dois motores de popa. Que honra ter você aqui. Bem-vindo. Eu que agradeço, cara, pelo convite. Muito bom. Muito bom. Fala pra gente aqui, o que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai fazer algumas coisas interessantes. Pós Boat Show, nós separamos hoje uma 37, dois motores outboard. Tá. E uma 34, também com dois motores outboard, que é a grande tendência mundial hoje, né? Então a gente vai explorar um pouquinho desses fatores básicos. Quantos por cento dos barcos americanos desse tamanho aqui, de 34, por exemplo, ali, sai com motor de popa? Olha, hoje o mercado americano em si, ele é dividido entre dois mercados, o mercado da Flórida e o mercado do resto do país, vamos dizer. Então, os mercados, eles são bem propícios para o tipo de navegação que eles se propõem, mas, falando em geral, a Flórida hoje, quase 80% de todos os barcos vendidos dentro do estado da Flórida tem motores outboard. Quando você começa a sair um pouco daqui, você começa a encontrar algumas opções, claro, motores I.O. Centro-rabeta. E qual que é a função hoje do Alan no mundo da NX? Olha, a minha entrada na NX foi de forma bem espontânea, bem natural. Acabamos de completar aí nosso terceiro Fort Lauderdale Boat Show. Hoje o Jonas me deu a missão e a responsabilidade de tomar conta da expansão da NX no mercado global, claro, começando pelos Estados Unidos. E hoje a NX está na Europa e conquistando aí novas fronteiras, com certeza. Então hoje eu falo que eu tomo conta de tudo que é fora do Brasil. Então saiu ali do Brasil, que é hoje é cuidado com excelência pelo nosso Felipe Guedes, que inclusive também nos ajuda aqui com a experiência que ele tem de rede, de expansão dentro do Brasil. Legal, muito bom que a gente conseguiu acompanhar a NX desde o começo, lá mostrando, inclusive em série lá no YouTube. Nosso YouTube tem desde o começo da NX, assim, no Guia do Capitão Estaleiros. E a gente veio acompanhando esse crescimento ano a ano. E muito legal, o Felipe ainda não tinha o cargo, talvez um cargo mais natural, claro, mas não assim, de nome, de importância, porque hoje ele é o principal, fora abaixo do Jonas, né? Sem dúvida. Na NX, assim. Sem dúvida. Principal sem dúvida. Pelas vendas. Parabéns, Felipe. Sem dúvida, grande parceiro. E você crescer, hein? Viu, Felipe? Verdade, mas é verdade. É verdade, é verdade. É uma satisfação presenciar esse tipo de evolução, né? Então, hoje nós temos aí os discípulos de Jonas tocando operações importantíssimas. Muito bom. O sucesso São Paulo Boat Show, última edição São Paulo Boat Show, mostra que hoje a NX é realmente uma potência náutica dentro do Brasil, representando aí nosso time do Nordeste bem, com muita honra, com muita garra, sem dúvida. Tá bom, então vamos pra água? Vamos, tava ali esperando aqui. Vamos lá, gente, vamos pra água então mostrar esses motores de popa trabalhando. Vamos lá. Capitão, lembra de seguir o Bom Barco aí nas redes sociais, Instagram, YouTube, site www.bombarco.com.br para saber mais. E curte esse vídeo se você gosta e compartilha também, que a gente está crescendo sem parar. Valeu! Fala um pouco disso tudo aqui. Pô, muito bacana, né? Aqui
Foi nosso primeiro headquarters dentro dos Estados Unidos. Estamos aqui em Aventura. Esse canal, principalmente, tem uma história fenomenal. No passado, todas as offshores que foram fabricadas aqui, tanto a Cigarette Midnight Express, a grande... estamos ao norte do inlet de Hallover, que fica aqui. Estamos numa baía que dá entrada aos canais, tanto residenciais quanto com alguns business aqui. É um local bem, bem privilegiado. Eu amo esse lugar. Amo navegar por aqui. Mano, não é à toa. O lugar é muito bonito, com uma paisagem que você não vai ver em lugar nenhum. Sim. Acho que a gente já falou sobre isso algumas vezes. A segurança de navegação que os Estados Unidos lhe dá, principalmente na área do sul da Flórida, é ímpar. Então, nós temos um canal que é bem protegido, chamado Intercoastal. E hoje podemos navegar quase 24 horas por dia. Tudo iluminado, tudo sinalizado, bem seguro. Você que abriu, né, a parte de expansão internacional e está fazendo isso para a NX. Vamos para a popa ali, ver os motores de popa, então? Vamos começar essa parte mais técnica desse episódio, capitão. Segura aí. Quem está aqui nos Estados Unidos sabe que motor de popa é o queridinho da galera, né, Alan? Sim, com certeza. Me conta um pouco desse conceito do motor de popa para os americanos. Conversou um pouco sobre isso. Hoje, quase 90% de todos os barcos comercializados no estado da Flórida saem com motor de popa. Hoje são três fatores que ajudam esses números a só crescerem. Claro, vou direto ao assunto, o fator manutenção. Hoje, claro, a hora paga nos Estados Unidos é muito elevada comparado com o resto do mundo. Então, a conveniência de uma manutenção fora é um fator principal. Sem falar do fator ruído, né? Então, hoje, dois motores desses é muito mais silencioso que um motor a gasolina ou o próprio motor diesel. E eu acho que a terceira parte, eu acho que a navegabilidade, tanto o ruído, mas quanto a vibração que você não tem. Então, hoje, um motor desse, o tempo de planeio é muito importante. Então, tem vários fatores, mas é cultural. Para o consumidor ali que está vendo, né, que está assistindo, motor de popa, em termos gerais, ele acaba sendo a melhor opção para o barco. Tanto quanto custo, manutenção e agora você falando até desempenho e conforto a bordo. Então, culturalmente, ele é muito bem aceito, principalmente no mercado do sul da Flórida. Essa cultura, eu acho, está se expandindo também para os mercados latinos, o mercado europeu também. É uma tendência, eu acho que é uma tendência que vem para ficar, porque os números comprovam isso. Tá. A primeira coisa que você pode anotar aí é que o motor de popa, ele tem um custo de manutenção menor. E aí, naturalmente, você consegue ver por quê. A gente está com toda a parte mecânica para fora do barco. Isso tudo deveria estar aqui dentro com muito mais peso se fosse o motor de centro. Estaria aqui, mais ou menos. Só que existe um monte de equipamento em volta desse motor. E aí, a gente tem um peso maior e um custo de manutenção maior também, certo? E aí tem essa parte de como está tudo aqui fora, se você precisa tirar o motor, você não precisa abrir o barco, levantar, contratar, tá tudo aqui. Isso. Então a manutenção é feita aqui, certo? Isso, a praticidade desses motores é muito objetivo. Beleza. Sabe o que eu acho que a gente pode fazer? Vamos acelerar agora? Não, é a parte que eu mais gosto. Então vamos acelerar e ver qual que é o desempenho desses dois motores de 400 HP. Depois a gente traz todos os números aí para você.
Capitão, não é à toa que o motor de popa ele é muito bem visto por todo mundo aqui nos Estados Unidos, que é um mercado maduro, que as próprias pessoas fazem a manutenção do seu próprio barco também, e eles gostam de praticidade. Então, o ponto positivo do motor de popa é que, de novo, a manutenção dele fica mais barata, porque ele tem menos peças em uma casa de máquina cheio de coisas. É uma peça só. Motor de centro tem duas peças, né? A rabeta e o motor de centro. A parte do peso também, o motor de popa ganha. Então é um peso menor, entregando a mesma potência. Uma coisa importante para você entender um pouco melhor sobre a diferença da posição do motor de popa e o que ele representa aí na embarcação. O motor de centro, ele fica no centro do barco e tem uma rabeta aqui atrás. Quando você acelera, a tendência é ele fazer assim, né? Que a gente fala do tempo de planeio. Ele vai descer a popa e vai acelerar. No motor de popa, ele está mais afastado do barco. Tem um cavalete aqui e ele fica mais afastado do barco. Quer dizer o quê? Quando eu acelero, ele já acelera mais para frente em vez de mais para baixo. Então ele vai e tem o tempo de planeio mais rápido. Isso é o que acontece. Geralmente, 90% das embarcações, a gente tem uma aceleração mais rápida, tá? E um tempo de planeio menor. A gente, fazendo os testes aí, você quando for escolher um barco, provavelmente o estaleiro já fez os testes de hélice e potência do motor, altura desse motor, para entender, para ter o melhor desempenho possível. O motor de popa hoje está tão silencioso, esse ponto nem pesa mais. Então, a gente tem um motor que vibra menos, a vibração dele é bem menor que a vibração do motor de centro, e ele tem um barulho quase neutro também. Quase neutro, muito parecido, inclusive, com o motor de centro. Então, nesse quesito, tá ok nos dois motores, não vai perder nada. Outro ponto interessante é que você ganha no motor de popa um espaço muito grande no espaço do barco interno. E dependendo do barco, você perde a popa, a plataforma de popa, e você não tem a possibilidade de colocar a plataforma submergível, porque você tem o motor de popa ali. Por outro lado, aí você ganha em alguns espaços que as pessoas estão criando, os estaleiros estão criando em cima do motor de popa, que é uma mesa, um lugar mais de estar ali em cima do motor, tá? É isso aí. Então, te vejo nas águas de todo o Brasil. Espero que você tenha gostado desse conteúdo aqui em Miami, junto com o nosso amigo Alan, da NX Boats, e com as NX aqui, que está bem posicionada aqui no mercado americano. Valeu!